Escola Secundária Técnica Vocacional Iquiçá precisa promover atividade de escola para público, lê o seu site na Sira Criona. Assunto nem ator russo e secretário de Estado do Ensino Secundário Geral no Ensino Secundário Técnico Vocacional e a lançamento website Escola Técnico Vocacional Iquiçá. Governante Nemos Russo, diretor da Escola Secundário Técnico Vocacional, ato transmite informação com a atividade da escola para a sociedade Rotu e o russo website Nebesira Criona. Também tem a sociedade inicia a compreender que a Escola Técnico Vocacional é saída. Função escola técnico vocacional remata nem a tuba nebe. E a tina tolo hat bakoto sai confusão duni e tenia e tenia sistema ne. Também da nema é uma barra onde que lago minha a no india catuba técnico vocacional tamba. Matéria exame nacional e a hat et que regressava. Ensino secundário geral e a nem. Agora hitu. E a tina rua tolo bakoto. Tama wentel, ya tem que valor ne bot as. Agora, técnico vocacional matéria hade, ya tama bot lima 24 ida kari. Ne bot liona. E ta compara em ensino secundário geral, nem da 60, 70 nem aqui também. Agora, vai ensino superior, o entel, se a rema valor ne kikua nos. Então, momento, esse é o problema do nia neba. Agora, esta se divulga informação né, de dia que vai na nama sira, sobre situação né. Alô, e na nama se trauma ela. Ao não andar mata, nem a tua continua na universidade na vela. Não é problema para esta. Mas o ente na vela, até nem tem que bafar de escola. Suasta sira, ho, propinha se bem caro. Também da nema que precisa divulgar informação né, de dia. Diretor Escola Secundário Técnico Vocacional Iquiçá Ateten, objetivo russi cria website né, ato promove produto estudante siraniamba público. Prentenente de Ptebes e a website de Escola Técnico Vocacional e para futuro e ta coordenam atividade siranebema e ta escola estabelece e a fatem ida né. A mim se soe sai o tuba e a website né. E além de website mos e a media Facebook né, nemos na fatem lao. Tamba ho conceito ida kata ba era ida agora se ita la usa media atau transforma susari tua tamba ne ita ne leader sira anesan na excelensi sira fier kata katene la situsau no kondisau ita sekolah nia i ami mo sakar fanta un produto ita nia nene ba isusau selu entidade sira selu ONGs, konapa kompanyia balu, tamba existência técnico vocacional e tanto produz geração fone bem mais com habilidade dia geração no fone bem mais prepara para ir a campo do trabalho. Dada um neto total estudante e a escola refere a muito cato situ no escola nerasic e a departamento hat anesan contabilidade comércio técnico informática no turismo. Emerenciana Martins, Alberto da Silva, GMN.